Hoje o vídeo é pra você que quer comprar uma caixa de som de uma das marcas mais renomadas do mercado, a JBL. Fiz um guia completo separando por categorias e eu vou te apresentar indo da mais barata até a mais carinha. E no final eu vou te dizer qual que é a minha favorita, que eu acho que se encaixa em qualquer situação e que tem o melhor custo-benefício. E lembrando, aqui na descrição e no comentário fixado eu vou deixar os links com os melhores preços que eu encontrei pra cada uma delas. Mas antes de começar, seja bem-vindo ao Nerd de Plantão, então já se inscreve, meu patrão. Primeira da lista, JBL Go 4. Essa aqui é a melhor caixinha de entrada da marca, que foi lançada tem mais ou menos 2 meses e já tá com preço ótimo. Nos links da descrição você vai encontrar ela numa média de R$250, o que vale muito a pena, porque além dela ter bastante qualidade sonora, ela também é resistente. Ela vem com esse tecido trançado em volta dela, tem resistência IP67, que significa que o aparelho é protegido contra poeira e resistente até um mergulho de 1 metro de profundidade por 30 minutos. Cara, eu tenho um amigo que tem uma JBL Go 3 há mais de 3 anos, e a bichinha tá inteiraça, então pode ficar tranquilo que a 4 também vai durar. Tem Bluetooth 5.3 e vem com tecnologia multiponto, então você pode conectar em mais de um dispositivo ao mesmo tempo. E ela já vem com a tecnologia Auracast, que chegou para substituir o Power Boost, que tem a mesma funcionalidade, você vai poder conectar ela com outras caixinhas JBL e sincronizar o áudio. E quanto ao som, ela tem a assinatura de som profissional da JBL, com graves poderosos. É um som mais encorpado que as versões anteriores, não é aquele som alto, né, porque ela é pequenininha, mas ela é ótima para você tomar um banho ali escutando uma música. Ela vem com suporte a um aplicativo chamado JBL Portable, que lá você pode equalizar o som e também ligar um recurso chamado Playtime Boost, que vai fazer com que você ganhe mais 2 horas de autonomia, o volume aumente, mas você vai perder um pouco de grave. É uma ótima caixinha para quem quer economizar. Bora para a próxima da lista. JBL Flip 6. Aqui já é outra história, a gente vai entrar nas caixinhas cilíndricas. Na Flip 6 teremos woofers, que aumentam a qualidade do som, e radiadores duplos, que são essas pecinhas que ficam vibrando nas laterais, trazendo os graves mais profundos e melhores. Aqui também teremos presente o tecido trançado, a certificação de proteção à água e poeira IP67, mas por ser cilíndrica aqui você pode usar ela tanto em pé quanto deitada. E no seu corpo também temos uma alcinha para te ajudar a carregar ela para lá e para cá. Como o próprio lema da Flip diz, ela é o som das suas aventuras, então dá para você levar ela por aí muito facilmente. Sem contar que aqui já temos 12 horas de autonomia. E também conta com o Power Boost para você conectar com as outras caixinhas JBL. Em resumo, se você quer um som com mais volume, qualidade e graves, prefira a Flip do que a Go. E nos links da descrição você vai encontrar ela a partir de R$680. E agora bora para a próxima da lista, JBL Charge 5. Cara, essa caixinha é excepcional. Eu te incentivo a entrar nos links da descrição para você dar uma olhada nas avaliações que a galera deixa para essa caixa. Eu sou suspeito de falar porque eu tenho ela como a minha caixinha pessoal tem mais de 3 anos. E cara, ela tá inteiraça, ela tem proteção IP67, ela tem uma estrutura totalmente resistente. Só as borrachinhas de baixo que não tem uma cola muito forte, mas se cair é só colar de novo que não dá nada. Cara, e sobre o som dela é incrível, ela é muito potente, ela tem uns graves absurdos que dá pra você aumentar mais ainda quando você vai no aplicativo e equaliza do jeito que você quiser. E sua bateria tem incríveis 20 horas de duração. E como ela tem muita bateria, você pode usar ela até como power bank, então é só você conectar o cabo nela no seu celular que o seu celular vai começar a carregar. E sim, ela vem com tecnologia Power Boost, então você vai poder conectar com outras caixinhas. E nos links da descrição você vai encontrar ela em tudo quanto é cor, preta, azul, camuflada, cinza, nossa, e numa média de R$900. E agora a última da lista, que obviamente não podia faltar, JBL Boombox 3. Aqui a gente já tá falando da top das top, então se você quiser ela, já saiba que você vai ter que desembolsar uma graninha boa. E que obviamente vai valer muito a pena. Primeiro ponto, olha o tamanho dela, ela vai trazer graves absurdos. Um volume altíssimo para você dar festinha à vontade e uma bateria que pode chegar até 24 horas de uso. Obviamente depende do volume que você tá ouvindo a música, né? E eu vou botar aí algumas avaliações da galera pra você ver como geral ama ela. É como se a JBL Flip 6 fosse o Charmander e a Boombox 3 fosse o Charizard. Isso aqui é uma super evolução. E ela também é a prova d'água e poeira, tendo certificação IP67. Vem com tecnologia Power Boost e na sua estrutura tem essa famosa alça característica do modelo Boombox em cima, feito em metal. E nos links da descrição você vai encontrar ela numa média de preço de R$2.200. Mas, como eu disse que eu ia te contar qual que é a minha favorita, que eu acho que encaixa em qualquer ocasião e que talvez seja a melhor opção pra você, não sei se ficou meio óbvio, mas é a JBL Charge 5. Ela tem um tamanho médio, fácil de levar por aí, tem um volume alto, um grave excepcional, bateria de 20 horas e uma resistência incrível. Que, inclusive eu vou colocar um review dela aqui, ó, de recomendação pra você dar uma olhadinha. Mas se você tiver grana e já quiser a top das top, vai na Boombox 3 que não tem erro. Bom, turma, esse foi o vídeo de hoje. Qualquer dúvida que tenha ficado, comenta aqui, já curte o vídeo e se inscreve aqui no canal. Valeu, fui!